porque não vão separar. Vê lá vem tão branca e leve, dá ideia a quem olhar. Vê lá vem que caiu neve. Água fria da ribeira, água fria que o sol aqueceu. Ver a aldeia traz a ideia, roupa branca. Fui aqui na Veira do Pinheiro, no Casal da Boa Vista, cada um ia te disposto a ver morar quando veio do Brasil. E eu depois levava lá todos os dias a comer para os cães, até me gratificava, às vezes chegava a mandar 20 escudos, que na altura era muito.